O prazo para os candidatos apresentarem a prestação de contas das campanhas está chegando ao fim. Faltam só 10 dias. Quem tem os detalhes para a gente é a Yara Magione. Vamos ver. Candidatos e candidatas, partidos políticos e também coligações têm até o dia 1º de novembro para apresentar a prestação final de contas da campanha. Essa prestação já pode ser apresentada no Sistema de Prestação de Contas Eleitorais do Tribunal Superior Eleitoral. É só entrar no site do TSE e fazer a apresentação das contas. É necessário informar transferências do fundo eleitoral e também do fundo especial de financiamento de campanha, estimativa em dinheiro recebido, gastos realizados, além de o recebimento de doação em dinheiro. No caso desse último item, há necessidade de informar o TSE no prazo de 72 horas desse recebimento. Todos os partidos, todos os candidatos têm que fazer essa apresentação. Aqueles que não fizerem e, eventualmente, candidatos que foram eleitos, correm o risco de não serem diplomados e, portanto, não poderem assumir os cargos para os quais foram eleitos. No caso de partidos que não apresentam a prestação de contas, há a possibilidade de cancelamento de repasses de recursos até a suspensão do funcionamento do órgão partidário. E o cidadão brasileiro pode acompanhar a prestação de contas parcial dos candidatos. São 12 estados brasileiros em que há o segundo turno, além, é claro, do cenário nacional da concorrência à presidência da República. De Curitiba, Yara Magione. Tá.